bem-vindos ao Mágico do Brasil Pessoal. E no programa de hoje eu quero falar sobre duas revistas e meia, né? Na verdade, duas revistas que eu estava preparando e uma terceira que eu coloquei junto só para compor o mesmo vídeo, senão ela ia ficar perdida no meio da coleção. Eu estou falando do quinto volume de Mulher-Gato, o sétimo volume de Batman do Futuro, que eu finalmente comprei, porque estava caro pra caramba, estava R$76, isso no começo do ano. Imagina quanto ia estar no ano que vem, se fosse lançado no ano que vem. Mas peguei uma promoção bem legal, deu uns 45%, e eu queria fechar o Batman do Futuro, que eu gosto bastante. E a de quebra, eu peguei o Batman 54, já que eu já falei da 55, que tem a Detective Comics 1027. As próximas faz parte daquele evento do futuro, então são três edições falando sobre aquilo, e ia ficar essa perdida no meio. E eu tô pensando em parar o Batman. Bem, eu já falei que ia parar, mas depois voltei com essas duas edições, porque ia ter essas histórias no futuro. Enfim, uma hora vocês vão ver se eu vou voltar a falar sobre o título do Batman ou não. Por enquanto, vamos falar sobre Batman 54, porque aqui a gente tem as edições Batman Anual número 5, Detective Comics 1032 e 1033, e mais partes de duas pequenininhas, que é DC Crimes of Passion e New Year's Eve. E as histórias que tem aqui, eu gostei. Na verdade, dentro dessa nova fase do Batman, tem Detective Comics e tem Batman, são as duas mensais. A do Batman eu não estou gostando, que veio nas edições passadas que eu tinha comentado e tinha falado que eu ia desistir da série. Detective Comics é uma série um pouco melhor, ainda que não é grande coisa e por isso não me motiva a continuar. Mas nessa história tem uma historinha bacana. Bem, as duas pequenas, né, New Year's Eve e Crimes of Passion, é uma história com a Era Venenosa, uma história qualquer da Era Venenosa, e uma outra de uma amante do Batman, uma das várias mulheres que o Batman, né, o Bruce Wayne, namorou, mas na verdade o grande amor da vida dele é o Manto do Morcego. E aí são duas historinhas bem pequenas. A história principal, que é Detective Comics 1032 e 1033, vai fechar o arco do Silêncio, que tinha sequestrado todo mundo da família Batman para ameaçar o Batman, aquela coisa de sempre. E aí tá no meio daquelas eleições para prefeito de Gotham City, que tem um ex-policial, ou policial que sofreu bastante na guerra dos Coringas, ou na guerra que o Coringa proporcionou, né, que todo mundo estava fantasiado de Coringa em Gotham City. E aí ele é o grande nome à frente de caçar todos os vigilantes. Então esse é só um anúncio que continua no próximo episódio, né? Só um arco de transição bem pequenininho. O Silêncio não tem nem bem acessório nessa história. A revista mais interessante, a história mais interessante, está no Batman Anual número 5, que tem os roteiros do James Tynion IV com James Stockwell, que faz as cores, faz toda a arte. E eu gostei bastante dessa Batman Anual, porque ela traz uma arte um pouco diferente, que vai lembrar um pouco, vai ter bastante influência daqueles mangá seinen, principalmente dos anos 90, tem muito do traço do que a gente encontra em Akira, por exemplo. Olha só essas linhas, a forma como o artista resolve a arte. Lembra um pouco do Paul Pope também, talvez um pouco menos estilizado. E a história mesmo, o roteiro, é interessante porque vai desenvolver quem é, né, a origem do matador de Coringas, o matador de palhaço, na verdade, não o matador de Coringas, que é esse garoto que perdeu os pais num dos ataques do Coringa e viu que o Batman não resolve a situação, porque o Coringa está sempre voltando para matar mais gente. E a gente tem um desenvolvimento da origem dele com a ajuda da Leslie Topkins, que é aquela médica que ajuda o Batman, sabe a identidade dele, mas não concorda com toda a violência que ele traz para Gotham City. Então, essa história, que pega quase metade da edição, ela é interessante. E, bem, a edição passada que eu comentei, que é a 55 da Batman, que tem a Detective Comics 1037, vale a pena para ler, comprar ela, se vocês não só querem saber um pouco sobre o Batman, aquilo lá se encerra nela mesma. Essa daqui, ela
vem de uma série anterior, né? Ela encerra um arco, aponta para um arco seguinte, mas talvez valha a pena por essa história da Batman Noir. Gostei bastante da arte, gostei bastante da apresentação desse personagem que vai se transformar provavelmente num vigilante mais violento de Gotham City, ou não, ou pode ser esquecido pelos roteiristas, mas que a forma como a história é contada e a forma como a gente vê o impacto do Batman na vida das pessoas comuns, ele é interessante. Mas vamos para o que eu quero mais, que eu queria fazer o vídeo, que eu acho mais legal, que é o Mulher-Gato número 5. Primeiro, a gente tem aqui as edições 26, na verdade 25 a 28, e mais uma edição do Crimes of Passion. Crimes of Passion é uma revista especial com várias historinhas que estão publicadas ao longo de várias revistas. Serve como tapa-buraco para Panini e serve para fazer historinhas de Dia dos Namorados, né? Valentine's Day lá no, nos Estados Unidos. Ou Dia de São Valentim, lá no, como é chamado nos Estados Unidos, até outra data, tem outras ligações, mas na prática funciona da mesma forma. E nessa história a gente tem o Run 5, ou Run V, com ilustrações principalmente do Fernando Blanco, embora a primeira edição seja do John Paul Leon, que vai mostrar o retorno da Mulher-Gato para o bairro de origem dela na cidade de Gotham City. Até então a gente tinha visto, tinha acompanhado ela em Vila Hermosa, toda aquele local todo ensolarado. Ela acabou com o crime organizado virando a nova rainha do crime lá, e depois abandona completamente. Nem imagino o que vai acontecer com Vila Hermosa depois que ela sai de lá. Então ela volta para Gotham com o objetivo de se reestabelecer no crime na parte de Alleytown, que é onde ela cresceu, esse beco esquecido pela polícia, esquecido por todo mundo. E aí, para fazer isso, ela vai enfrentar vários chefes do crime locais que acho que nem o Batman se importa com eles. Tem um mapa mais ou menos mostrando Gotham City, mostrando quem são os criminosos em cada localização. Aqui, parece que no sul de Gotham City. Em paralelo, a gente tem um assassino sádico com inspiração religiosa, que é esse carinha da capa, que é contratado pelo Pinguim para assassinar a Mulher-Gato, mas ele assassina nos moldes dele. Ele quer ver a Mulher-Gato crescer o máximo possível para depois puxar o tapete quando ela estiver no alto. Ok. Deixa isso rolar, provavelmente daqui a um ano a gente vai ver alguma coisa acontecendo. E de todas essas, eu gostei de uma historinha na edição número 25. Ela é dividida em duas histórias pequenas. E a segunda, ela mostra uma gata de rua, um gato mesmo, um felino, que vive em Alleytown e vê essa nova mulher gato, essa humana que se veste de gato, entrando no seu território, e aí tem uma disputa entre as duas. É uma historinha divertida, achei bem legal. A revista em si, o Run 5, ou Run V, ele faz um desenvolvimento bem interessante, esse reestabelecimento da Mulher-Gato nesse novo cenário, que provavelmente ela fica meio no andando em pisando em ovos, porque ela não é violenta, né? Ela é uma ladra. Ela quer se colocar como uma rainha do crime, assim como aconteceu, e acho que já não está mais, com a Gata Negra no universo da Marvel. Elas sempre são uma contraparte da outra e às vezes as histórias se espelham com o passar dos anos. Mas tanto a Gata Negra quanto a Mulher-Gato, elas são personagens mais anti-heróicas, mais como ladras, aquele bom ladrão onde rouba do rico, não que vai dar para o pobre, mas que não pensa em assassinatos e tal. Então é difícil se estabelecer como um chefe criminoso sem matar e mostrar sua força matando várias pessoas. Vamos ver como que isso vai se desenvolver. Nos Estados Unidos, foi publicado até a edição a Mulher-Gato número 38 até o momento, então tem 10 números só à frente aqui do Brasil, e bem, ainda tem muita coisa para acontecer. E para finalizar, vamos para Batman do Futuro, volume 7, edições 37 a 50, encerrando o título do Batman do Futuro nos Estados Unidos e aqui no Brasil, as histórias do Terry McGinnis. Bem, como eu disse no começo do vídeo, eu demorei muito para comprar essa revista porque ela foi cara. R$ 75, precisei baixar
a menos de 50 para conseguir comprar. Isso foi lá no meio do ano que foi publicado, acho que foi lá para maio ou foi junho, alguma coisa assim. Mas eu queria comprar de qualquer jeito, porque eu gosto muito do Batman do Futuro, eu gosto muito do Terry McGinnis desde a criação dele no desenho animado, e eu acompanhei o máximo que eu pude do que foi publicado aqui no Brasil. Principalmente o Novo 52 e depois o Renascimento, que de certa forma é os Novos 52 desde 2012. Anteriormente teve dois, acho que foram dois volumes em quadrinhos que foram publicados, mas eles foram lançados de forma digital nos Estados Unidos e depois em forma de. Foram impressos. Mas não sei se aqui no Brasil foi isso aqui foi lançado, ou se apenas uma história ou outra foi. Chegou aqui. Nas revistas mensais, teria que ficar caçando. De qualquer forma, gosto do personagem e finalmente pude ler esse final, só dando um breve vislumbre do futuro. A revista foi cancelada foi em fevereiro de 2021, né, a data da última história, mas ele retorna lá para 2022, né, já vi anúncios que ele vai retornar para uma nova revista, um novo título. Eu já fico bastante feliz. Nessa história, nessa revista, a gente tem. São dois arcos maiores, dois arcos principais, e depois duas histórias que são mais contidas, com participações especiais de personagens do universo DC, que servem mais para apontar, mais para fazer uma despedida do Dan Jurgens, que está à frente do personagem desde o início, pelo menos do Renascimento. Não lembro se nos 952 ele estava também, eu acredito que não. Mas enfim. O primeiro arco, a gente vai ver a apresentação da Batwoman, uma nova heroína que aparece. Na edição passada, né, no arco passado, o Terry tinha perdido completamente a memória e estava vagando por Gotham City. E enquanto ele vaga por Gotham City, tentando se virar da forma que dá, sem memória nenhuma, aparece essa garota que rouba o uniforme dele de dentro da Batcaverna e começa a atuar como Batwoman. Aqui está o Terry como morador de rua e junto com uma outra mulher que ele acaba fazendo amizade, que vai se provar um perigo para ele, para não dizer outra coisa. Bem, o mistério da identidade da Batwoman ele se prolonga durante pelo menos essas quatro, cinco edições. O arco tem seis, então grande parte desse primeiro arco, enquanto ela mesma acaba enfrentando um vilão radioativo que tem tanto o Bruce quanto a família McGinnis como alvo. De alvo mortal, né? Ele quer matar de qualquer forma o Wayne, né? O Bruce Wayne e a família McGinnis, se ele encontrar. Tem uma participação especial também do Asa Noturna, que é interessante, ele já mais velho, com cabelo branco e tal. E aí termina, não vou falar quem que é a Batwoman, e deixa para quem lê para ter essa descoberta. Não é grande coisa e tal, é uma inserção de um novo personagem. Mas para quem acompanha o Batman do Futuro, é uma história interessante. O segundo arco vai trazer de volta o Damian. Ele e o seu dragão aparecem em Gotham City, o Damian já quase morto, porque ele foi atacado por um Senhor Zero, alguma coisa assim, esqueci o nome dele exatamente, que é o braço direito do Ra's al Ghul, que quer colocar os planos de destruição da raça humana. Ele quer aplicar os planos de destruição da raça humana depois que o próprio Ra's al Ghul morreu. Então ele faz uma revolta contra o Damian, que é o novo chefe lá da Liga dos Assassinos, quase mata o Damian, e quem salva ele primeiro foi o Dragão Vermelho, o melhor amigo do Damian desde quando ele era pequeno, e depois o Bruce com o Terry e tal, e aí a gente tem o início do arco. O plano de destruição da humanidade, que é congelar o planeta inteiro e depois voltar depois que todo mundo tiver morrido, ele tem uma. Não sei, ele me remeteu muito àquelas histórias do 007 nos anos 80, nos anos 90. São planos completamente psicodélicos. O Batman, o Damian e um grupo de novo. A nova Bat Squad, eles têm que ir para o espaço, numa estação espacial, tentando enfrentar a Liga dos Assassinos enquanto o mundo está sendo completamente tomado pela neve. É uma história psicodélica, bastante divertida e que, bem, tem sua conclusão. Aí a gente vai para as outras duas histórias, um arco em duas partes com o Batman e o Gladiador Dourado. O Gladiador Dourado pede ajuda
pro Terry pra vir pro passado, vir pra 2020, pra salvar o Bruce Wayne de um controle da mente que vai despertar só lá no futuro. E aí ele até encontra com o pai dele ainda criança. É legal a história, ela parece ser bastante previsível, até porque o Gladiador Dourado, ele é previsível, mas tem um final interessante que altera um pouco o passado sem alterar demais, sabe? Só colocando mais peso para o Batman e a importância da existência do Batman no futuro, nesse futuro. A outra história, o Batman, né, o Terry, ele está sendo caçado pela polícia porque alguém está vestindo o uniforme dele, matando pessoas, inclusive ataca o Bruce e o irmão dele. E aí a gente tem a participação da Mulher Maravilha ajudando a investigar o caso. E bem, é uma história do Batman com a Mulher Maravilha, eles descobrem quem está por trás de tudo, e o Terry mostra como ele é bonzinho, na verdade não mata vilões. Enfim, esse é o final do Batman do Futuro, do Dan Jurgens. Gostei, eu acho que eu gostei de todo o run dele, pelo menos nessa fase de nascimento, as 50 edições são bem interessantes, e foi um fim digno, embora eu quero continuar a ler histórias desse personagem. E eu vou ficando por aqui. Esse aqui foi Batman do Futuro, Batman do Futuro, Mulher-Gato e o Batman número 54. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Papo do Presso no Facebook. Me sigam no Instagram, @pressogaudi, onde eu falo sobre filmes e séries todos os dias com resenhas novas. Eu, Fortaleza Quântica, que é um podcast onde eu, amigos meus, a gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, faz entrevistas. Então procure no Spotify, Anchorage, qualquer agregador de áudio. E tem também o link da Amazon. Qualquer compra no link da Amazon ajuda muito o canal. E a gente se vê no próximo episódio. Esses quadrinhos são encontrados na Amazon. Comprem por lá em promoção e ajudem o canal do Presto a trazer sempre coisas novas. A gente se vê no próximo episódio. Compartilhe o vídeo, porque ninguém fala sobre Batman do Futuro e Mulher-Gato. Isso é certo. E eu quero outras pessoas comentando aqui e aumentando cada vez mais o grupo para a gente conversar sobre quadrinhos. A gente se vê no próximo episódio. Até mais e bons quadrinhos.